quando fala de curtida. A batalha aqui é de MC, pra quem manda a melhor rima. Eu não preciso ficar falando de YouTube. Meu mano, com isso a plateia nunca se ilude, porque não envolvo Facebook nem Twitter, mano. Na moral aqui, a rima é sem chilique. Eu te mando de ataque, você manda na resposta. Eu mando o ataque monstro e você só manda rima bosta. Por isso que eu chego mandando freestyle agora aqui na proposta. E é isso mesmo, moleque. Cachorro! Ei, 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 ei! Mata ele, mata ele, mata ele, mata ele! Aê, aê! Mano, mano, mano! Cê tá meio estranho, cê não faz poesia. Fala de ideologia na passada, mano, putaria. Qual que é a vida, mano? Cê é contraditório. Vai vendo que hoje a batalha é seu velório. Aí, tio, sem maldade, se assuma. É claro que não fala de cozinha, cê é lixo, não tem nenhuma. Agora eu vou seguir fazendo o bagulho que é foda, meu mano, cê não vai aguentar. Mano, eu sigo fazendo o bagulho que vai além. Cê não tem curtida, talento, não tem também. Então fica difícil, né? Mano, tá nada bom. Vai vendo que agora eu te acabo com meu som aí. Falou que eu sou de resposta, cê não aguenta o baque. Então agora cê vai ver o peso do meu ataque. Esse moleque é então vamos lá. Primeiro round de votação. Barulho pras rimas do Luquinha! Barulho pras rimas do Thiago! 1-0 Thiago, Thiago recomeça! Aê, aê! É muita vibe, mão pra cima na batida. Aproveita, é as últimas mãos que cê vai ver na sua vida. Aí, tiozão, vai vendo como é que eu faço. Agora eu chego no bagulho, mano, está da graça aí. Cê tá ligado? Vem, repara. Cê quer ver mão, cê vai ver a minha virando na sua cara. Aí, cê quer adivinhar? Cê tenta comigo, né, mano? Só que na fita não vai pensar, mano. Primeiramente, máximo respeito ereto. Enquanto eu rimo, mano, tem que ficar quieto. Enquanto cê fica falando, freguei. Não precisa falar, cê vai ter sua vez. Mas isso acontece, escroto. Fala na sua vez, então você respeita a dos outros. Porque eu tô respeitando a sua. Cê acha que cê vai longe com essa merda de conduta na rua? Da hora, moleque. Foda que eu não falei nada, né? Mais suave. Vem girar assim, ó. Uou, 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 uou. Aê, no ataque, Thiago, no ataque eu sou cruel. Última mão que eu vou ver é de Deus, ele me levando pro céu. Porque sinceramente isso que importa, meu mano, agora aqui você chega e se contenta com a derrota. Sabe por quê? Sente o ataque, eu não tenho curtida, mas eu não uso hack, tranquilo, deixa eu te falar. Meu mano, na moral, eu vou chegando aqui pra representar. Eu chego aqui só pra explicar, quem curtiu a foto dele? Mohamed Ali Baba. Improviso, pode vir, moleque, que hoje você apanha, é ao vivo. Ai, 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 ai. Vamos ser justos, certo? Vamos fazer a votação. Deu headshot no parça, Lítio. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Barulho pras rimas do Thiago. Ali Baba. Barulho pras rimas do Luquinha. E quem quer terceiro, grita sangue. Ali Baba. Aí, você ficou falando que eu fiquei falando na sua vez. Meu mano, agora nessa batalha é minha vez. Porque sinceramente, mano, pega um papo que é consciente. A mesma palavra com significado diferente. Eu não uso programa, esse é o lema. Só que eu venho pra ser desprogramado contra o sistema. Então, vê se pega essa visão. Cê tenta comigo, mano, entra em contradição. Porque sinceramente, mano, verso é lógico. O sistema, mano, mas o meu aqui é sistema imunológico. Não sei se tu entende. A gente até trava na levada, mas a gente, mano,
manda rima aí. Com a rapaziada. Por isso, mano, que você não aguenta o baque. Mas infelizmente hoje sua defesa é mais fraca que meu ataque. Então vai vendo que eu vou sofrer. E hoje meu ataque, sua mente vai invadir. Suave falou de invadir. Meu mano, suave pode ir com vírus. Eu tenho o Avast. Porque se... É a Vash, não, eu que sou, faço improvisado. Mas um MC ruim hoje foi detectado. Aí, você tem que entender. Você tenta comigo, só que você não manda RAP. Ó, o MC ruim foi eliminado. Aí, meu mano, você falou no improvisado. Foi um MC ruim eliminado. Você pegou o mic, mais um bichinho detectado. Isso não, agora eu vou te explicar fazer transformação. Mohamed não curtiu minha foto, eu tenho disciplina. Embaixo da cortina dele tava da sua mina. Vamos lá. Votação, terceiro round, vocês pediram, agora aguenta. Consciência, hein? Barulho pras rimas do Luquinha! Barulho pras rimas do Thiago! Luquinha, faz de novo! Faz de novo, cara, grita! Não dá pra ter quarto round, mano! Mais uma vez! Barulho pras rimas do Luquinha! Barulho pras rimas do Thiago! Mão pro Luquinha, mão pro Luquinha! Aí tá roubado! Tá baixando conforme eu for contando! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 49 pro Luquinhas. Ergue a mão, quem achou que as rimas do Thiago foi boa? Deu Luquinha. Aí, Flancube, chora. Chora, Flancube. Chora, Flancube.